se quiere romper. Mami, yo te robo, oh, oh, oh. Y no pasa nada, tú no ves un bobo. Dela bate, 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 bate,
e a bunda dela bate, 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 bate. O Guga tá tocando e vai começar o combate. O GG tá tocando e vai começar o combate. O Guga tá tocando e vai começar o combate. O GG tá tocando e vai começar o combate. O Guga tá tocando e vai começar o combate. O GG tá tocando e vai começar o combate. O Guga tá tocando e vai começar o combate. O GG tá tocando e vai começar o combate. O galho faz sum e a bunda dela bate, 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 bate. O galho faz sum e a bunda dela bate, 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 bate. E o Gabi faz zoom! Hi, this is me. Good morning. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah... Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota.